Salve, salve, torcida tricolor! Depois de uma parada olímpica, São Paulinos está de volta, trazendo tudo que rola nos bastidores do tricolor para você, assinante Premier. Quer saber o que tem no programa de hoje? Então, se liga só! A volta de Ricardo Gomes ao comando do tricolor. Os bastidores do empate contra o Internacional no Beira-Rio. E um bate-papo com o medalhista de ouro olímpico Rodrigo Caio, você confere agora no São Paulinos. Começamos o São Paulinos de hoje acompanhando os bastidores da chegada de Ricardo Gomes no comando do tricolor. Agora a direita foi embaixo. Esse momento de grande prazer pessoal de estar aqui em nome do São Paulo para recepcionar esta figura por quem eu tenho grande admiração, que é o Ricardo Gomes, pelo homem que é, pelo profissional que é. Então é com muito gosto que eu estou aqui sentado ao lado do Ricardo Gomes nesse momento inicial dele, desse novo período dele no São Paulo, que nós temos certeza será exitoso. Bem-vindo, Ricardo. Olha, agradeço a essa casa, esse clube que eu aprendi a gostar. Isso antes mesmo de chegar ao São Paulo, em 2009. Porque, falei isso para os jogadores ainda hoje, antes mesmo, dentro da seleção, né, aprendi a gostar do São Paulo na seleção, pelos amigos, pelas conversas. E esse retorno
depois todo meu acidente, todo meu histórico, vocês conhecem muito bem. É isso, foi assim, estou muito feliz e querendo fazer melhor ainda do que em 2009 e 2010. Qual foi o teor da conversa que você já teve com os jogadores hoje, que você colocou para eles de importância nesse início de trabalho, Ricardo? Se eu volto aqui para São Paulo, não foi por acaso. Eles conhecem o meu trabalho, então certamente eu fiz coisas boas e coisas não tão boas, tá? Na primeira passagem. Mas tem uma conduta São Paulo, muito profissionalismo, muita entrega. Isso vai ser, já começou, e vai ser, isso vai ser. Quem não está, olha assim, não entendeu, está fora. Não vai ser fácil. Mas essa conduta aí é uma condição que eu não vou abrir mão. Ok? Valeu. Muito obrigado, gente. Boa noite. Olá, Ricardo Gomes. Estou passando aqui para desejar muito sucesso, um excelente trabalho nessa nova fase com o São Paulo. Sei que o tricolor estará em boas mãos, pois no tempo que estivemos juntos, você foi muito importante na minha carreira. Me dei muito bem, fiz muitos gols e show de bola. Aqui vai meu abraço, fique com Deus, bom trabalho e leva o nosso tricolor aí ao triunfo novamente. Um abraço. Professor Ricardo Gomes, gostaria de te desejar uma boa sorte, muito sucesso nesse retorno ao São Paulo e dizer que nós jogadores temos um carinho, um respeito e uma admiração muito grande por tudo que você fez no futebol brasileiro. Estaremos aqui mesmo que distante, mas sempre torcendo pelo sucesso do time. Abraço. Isso aí, rapaz, isso aí, assim não dá, olha, assim, pô, o Juca. Pode derrubar mesmo. Tem mais. Tem mais um. Ô, Diego, pô, é o remédio. Bom, muitos não sabem, mas na época que eu subi para o profissional em 2010, o Ricardo Gomes era treinador de São Paulo, então tive a felicidade de trabalhar com ele e foi apenas uma semana, mas foi o suficiente para conhecer que ele é uma pessoa muito do bem, um caráter fantástico e que ele é um treinador muito capacitado. Fiquei muito feliz aí com o retorno dele e com certeza estarei aqui torcendo muito pelo sucesso dele no time. E, então só queria mandar aí boa sorte e desejar todo sucesso, que Deus abençoe muito esse retorno. Valeu, um abraço a todos. Tem que voltar mesmo, né? Muito legal, muito obrigado. Não sai daí, porque no próximo bloco tem mais São Paulinos pra você, assinante Premier. Voltamos para o segundo bloco e vamos direto ao estádio do Beira-Rio acompanhar os bastidores do empate por 1-1 contra o Internacional. We'll be right back.
Paulo. De hoje, um jogo que nossa equipe sabia que ia ser muito difícil, nossa equipe defendeu muito bem, não conseguimos manter a bola no nosso pé, não conseguimos ter o controle um pouco do jogo, e no finalzinho tivemos a infelicidade de sofrer um gol. Então, um resultado que a gente fica bem amargo, a gente queria sair daqui com uma vitória, porque a gente pudesse subir na classificação, mas é trabalhar e a gente não pode mais perder pontos em casa, e domingo temos mais um jogo importante em casa, precisamos vencer. E para encerrar o São Paulino de hoje, um bate-papo com o medalhista de ouro olímpico Rodrigo Caio no CT da Barra Funda. Thank you.
ganhou? Vem, Luquinha, vem, irmão. Que isso, hein, pai? Au. Ele é pesado, hein? Tem meu bronze, eu. Parabéns mesmo. Parabéns, Rodrigo. Duro, vai, né? Vai andar pra cima quando ele tá aqui. Puxa, o cara pesada, né? É pesada mesmo. Puta que pariu. Guarda no coração, no coração. Porque na vitrine podem roubar. Deixa no coração. Deixa guardadinha. O cara merece. Ah, puta, que não vai merecer. Não muito, mas um pouquinho. É, nem tanto tampouco. Nossa, ela é muito bonita. É? Atrás, a medalha é muito bonita. Bonita é o que significa, gente. Não, também, né? Imagina. Pode ser uma lata. Pode ser esta folha. Aqui. Significado. É, e ainda isso mais. Isso é o que é imortal. Pro Brasil que nunca teve. Também. Muitas pessoas tentaram e não conseguiram. Na hora que a gente entrou no estádio assim, cara, eu olhava assim, o Maracanã. Puta que pariu. Jogando. Lindo, cara, lotado e todo mundo gritando. A gente cantando o hino, todo mundo assim. Você começa a pensar muito no jogo. A pessoa levantando a bandeira, a mulher chorando, cara, de soluçar. Você de frente assim pra mulher, você tava com a mão no peito assim, a mulher com a mão na bandeira assim, ó, chorando de soluçar. Eu fui dormir 8 horas da manhã, cara, 8 horas da manhã. Eu ficava na cama assim, ó, te juro. Tipo, falando, caramba, velho, o que a gente conquistou. E lá a mesma coisa, no jogo. Eu deitei no chão, cara, eu nunca tinha chorado. Tipo, no jogo, assim, ou quando perde ou quando ganha. Mas eu não conseguia, cara, eu não conseguia parar de chorar. Porque eu pensava na proporção que era tudo isso. É fantástico. Nem disse que para o filho, porneto. E meu pai sentado não, tava bem no canto, assim, ó, perto do... Do gol onde foi o do Neymar. Do lado ele tava bem na direção, assim. Tirando pra cara, parecia uma criança. Papai, eu cheguei nele assim, ele tava desabando. Tem é só você estar tá ali dentro, ali você tá vivendo. Pô, na hora que nem bate o pênalti. O Neymar bateu o pênalti. Eu caí no chão assim, ó. Isso aqui é água que passa aí. Caraca, eu coloquei a mão na cabeça assim, eu, meu Deus, aí saí correndo. Eu vi todo mundo correndo, saí correndo. E eu era o sexto. Se o Neymar bate e o cara faz, e o Neymar bate, o cara faz, eu ia bater. Rodrigo, antes de começar a entrevista, eu quero saber. Primeiro, quem te encontra, te dá parabéns ou pede pra ver a medalha? Pede pra ver a medalha. Banda de cara de pau, né? Pelo amor de Deus. Não, mas muito feliz. É um momento inesquecível na minha vida, na minha carreira. Um orgulho muito grande de ter feito parte dessa geração, dessa conquista. Só nós que estávamos ali dentro, a gente sabe quanto a gente lutou, batalhou para conquistar isso. É, trabalho sendo feito há dois anos e meio atrás, e hoje a gente colhendo o fruto. Então, orgulho muito grande, satisfação enorme de poder representar a seleção e ter conquistado. Muito bom. Em 2014, você foi eleito o melhor jogador do torneio de Toulon. Aí logo depois veio uma lesão, a gente até fez um programa indo pro estádio Morumbi, conversamos sobre como é que você estava, a recuperação. Eu queria saber qual foi a importância do São Paulo na sua recuperação e se em algum momento você pensou que o sonho olímpico ali poderia ser encerrado. Olha, o importante é... O São Paulo foi tudo. Para mim, principalmente nas minhas recuperações, foram momentos difíceis, mas que eles sempre estiveram ao meu lado, sempre dando todo o suporte para que eu pudesse voltar a jogar em alto nível, e isso para mim pode ter certeza que vai ficar sempre guardado. Uma coisa que eu não esqueço nunca é as pessoas que me ajudam, as pessoas que sempre estão do meu lado, não só nos momentos fáceis, mas principalmente nos momentos difíceis. E o São Paulo foi fundamental nisso. É um orgulho muito grande de poder vestir essa camisa. Pode ter certeza que eu estou na seleção hoje por causa disso, por eu vestir a camisa de São Paulo. Para mim, jogador de São Paulo, jogar tanto tempo, né? Desde 2011 estou no profissional, quase 200 jogos, isso aí para mim foi importante para que eu mantesse a calma no momento certo, desse força para os jogadores também, ali todo mundo junto, todo mundo unido,
É, a gente se fechou de uma forma incrível que a gente olhava um para a cara do outro sabendo que a gente ia dar a volta por cima. Isso aí foi especial. Qual partida para você foi mais importante para você como jogador? Se foi contra a Colômbia ou se foi contra a Alemanha? Olha, eu acho que foi contra a Alemanha, cara. Contra a Alemanha eu acho que foi o meu melhor jogo da competição na final. Como é que você chega pra cabecear aquelas bolas em cima, aqueles caras daquele tamanho? Cara, foi um dia inesquecível pra mim, porque eu ontem mesmo eu tava lembrando de cada lance, cada momento, e eu parei pra pensar assim, eu não perdi nenhuma bola, cara. Nenhuma bola. Foi impressionante. Isso me deixa muito feliz mesmo. Eu e o Marquinhos ali, a gente fez uma dupla muito boa, fez com que a gente segurasse, tivesse uma sustentação muito forte ali atrás para que nosso ataque, que qualidade que tem, resolvesse. E graças a Deus deu tudo certo. Foi especial. Momentos inesquecíveis que vai ficar marcado na minha vida. Aí você chega na segunda-feira aqui no CT e é convocado para a seleção principal. Já a gente está torcendo aqui para ter uma dupla de zaga lá, Rodrigo, Caio e Miranda, uma dupla de zaga tricolor lá. Qual a expectativa para chegar mais uma vez à seleção principal? Olha, mais uma alegria muito grande, fruto de muita dedicação, só eu sei o quanto eu batalhei para isso. Espero me manter lá agora, é o meu maior objetivo. Sabemos que chegar é difícil e se manter é mais difícil ainda, então... Com os pés no chão, com a cabeça no lugar, trabalhando forte, direitinho, eu vou conseguir. Consegui ficar por muito tempo e conquistar muitos títulos com a camisa da seleção. É, velho, parabéns. Valeu, obrigadão. Agora que eu já falei parabéns, mostra a medalha aí pra gente ver. Vai. Ih, garoto, é ouro, é ouro. Caraca. Pesada? Muito. Segura ela aí. Caraca, velho, olha isso. Pesadão, né? Puta que pariu. Opa, foi mal. Rodrigo Caio, é ouro, meu brother. E chegamos ao final de mais um São Paulinos. Semana que vem, a gente está de volta com mais conteúdo exclusivo do São Paulo para você, assinante Premier. Fui!